visualizar muito bem o salto. Eu mesmo, assim, ver a passagem. É água, trampolim, céu, teto e entrada na água. E uma outra coisa que eu gosto de fazer é me visualizar fora, como se eu estivesse me vendo saltando. Eu consigo ter essa visão de fora também. Não só a visão, mas a sensação. É importante você ver, sentir e adaptar isso no treinamento. Eu gosto de usar muito isso próximo de competições. Próximo às competições, eu costumo me imaginar competindo, me imaginar saltando bem, me imaginar meu treinador dando um feedback legal do meu salto. Tudo isso para eu criar uma situação, antecipar uma situação na minha cabeça, para quando eu chegar lá, na competição, eu sentir ainda um pouco mais à vontade. Às vezes eu paro lá em cima e vem muito pensamento ruim na minha cabeça, tipo, ai meu Deus, se eu fizer isso errado, eu posso me perder, se eu posso bater com o pé, e vem muita coisa, só que eu me concentro, falo, não, vai dar certo, só tento pensar em coisa positiva, depois mudar os meus pensamentos ou não ficar muito tempo parada lá em cima, porque se eu ficar muito tempo parada, aí vem aqueles pensamentos ruins. Eu tenho um ritualzinho de muita visualização. Eu me imagino antes de entrar no salto, fazendo o salto que eu tenho que fazer, as coisas que eu preciso fazer, tudo que a Déia me passa para fazer com sucesso. Eu vou lá, já me imagino fazendo um salto muito bom. E aí isso me dá uma tranquilidade na hora de chegar no trampolim. É como se eu fosse fazer o salto, sendo que eu já fiz ele 10 vezes na minha cabeça. Eu acertei 10 vezes. Eu já estive ali muitas vezes antes e deu tudo certo. A gente está sempre ali, né, como se fosse na beira do precipício. Ali. A gente está sempre enfrentando o nosso medo. Por mais que você aprenda um salto, e não é aquela habilidade, aprendi e vou para o próximo. Não, é todo dia que você vai lá fazer, você está sempre lidando com medo, enfrentando esse medo, e você nunca fica sossegado. Sua atenção sempre tem que estar no 100%, senão você realmente você pode se machucar. A gente está no trampolim, a gente esquece o mundo. Nosso esporte, infelizmente, é muito de concentração. Então você pode estar super bem preparado. Se na hora você tremeu nas bases, falou, já era. Quando eu vou subindo a escada, eu não penso em nada. E aí quando eu fico parada lá em 7 metros, porque eu já vou direto para 7, eu faço as imitações, e aí eu fico tentando não ver nem ouvir as notas das outras meninas. Assim, dá para ouvir elas entrando na água, mas eu tento não prestar atenção nas notas e nem nada, só prestar atenção em mim. A gente tem que focar no nosso salto e esquecer tudo que está ao nosso redor. Eu acho que se ficar muito tempo muito concentrada, eu me perco. Então distrai, agora está na hora, vamos lá, foca. Quanto mais tempo ocioso você tem, mais besteira você pensa. Então eu tento ficar distraindo com coisas relevantes e na hora foca e vai. O como o atleta visualiza é particular de cada um. Mas o grande objetivo é você tentar buscar o máximo de sensações que você tem enquanto você salta. Você sentir o vento batendo na sua pele quando você está lá na plataforma, os movimentos que você faz, você se preparando para ir para o salto, o modo que você caminha, a sua linha de raciocínio, toda a sensação de parar na ponta, sentir o seu coração batendo, saltar, você sentir fazendo a técnica, visualizar uma, duas, três, quatro voltas, abrir firme. Quanto mais você trouxer de sensações e sentimentos da água pro chão, você consegue trabalhar com uma qualidade muito maior lá na água, porque você vai estar podendo repetir mais e conseguindo notar coisas que possivelmente você não notaria na água.